Tudo bem que estamos a discutir, mas isso não significa que você vai deixar de me chamar amor. Até porque uma coisa não tem nada a ver com a outra. Tá mal discutida e me chama amor. Tá mal discutida e me chama amor. Cala a boca, cão, cala a boca, amor. A minha irmã, a minha irmã, a minha irmã.